A Câmara de Vereadores, neste sábado 8 de julho, finalizou a campanha do Agasalho 2017. Este ano, as arrecadações contaram com o apoio da Associação dos Veículos Antigos de Santa Maria, a VASME, Associação dos Amigos do Fusca e Bugueiros de Santa Maria. A Câmara de Vereadores finaliza a campanha do Agasalho 2017 arrecadando quase 3 mil peças de roupas. Depois de 2 meses de arrecadações, a Câmara irá distribuir os agasalhos e aquecer o inverno de quem mais precisa. Para realizar a entrega dos donativos, foi organizada uma comitiva, que saiu do Legislativo em direção ao bairro Camobi, onde fica a sede do projeto Semear. A carreata contou com alegria e muita disposição da equipe. Primeiramente, a parceria, né, Fabiano? Nós tivemos esse ano a VASME, os Amigos do Fusca, os bugueiros, né, os proprietários de bugue, que tem uma associação aí. E também nós tivemos a felicidade de o nosso casamento ser nesse período e fizemos também um casamento solidário onde arrecadamos. Então foi através desse conjunto de fatores aí que nós conseguimos bater esse recorde. Não era essa a intenção é sempre trazer um calor a mais para aquelas pessoas que necessitam, né? Nós sabemos aí a crise que está no país, no estado e na nossa cidade, o número de desempregados aumentou, o número de pessoas necessitadas também aumenta. E daí diminui as doações. Mas graças a Deus essas instituições se somaram à Câmara de Vereadores, estão todos de parabéns aí. E o sucesso dessa arrecadação aí, nós fazendo essas pessoas que precisam um pouquinho mais felizes do que elas são hoje. O projeto Semear trabalha para abençoar vidas, distribuindo alimentos, cesta básica, roupas e calçados, além de distribuir alimentos prontos para as famílias que mais precisam. Nós abastecemos em torno de 13 a 14 vilas dentro de Santa Maria. Assim, número certo, assim, a gente não tem, porque as famílias são grandes, mas com certeza com esse número de arrecadação a gente vai poder abençoar muitas famílias, muitas pessoas aqui dentro de Santa Maria. Não... E fora também, né, a gente atende um pessoal na região de Dona Francisca e outras regiões também que a gente tem igreja. Então a gente distribui esse povo necessitado, os colonos ali. Então é festa para eles. Que Deus abençoe vocês por estar nos ajudando nessa parte aí. A iniciativa dos bugueiros, junto com a Câmara de Vereadores, com o pessoal da VASME, pelos amigos do Fusca, eu acho que tem a engrandecer cada vez mais nós que temos com um pouco mais de condições que os outros, em trazer esse carinho, esse conforto de pessoas que precisam. Eu acho que é a união, né, dessas três instituições, agora mais o pessoal dos bugueiros também se agregando a essa causa, e onde nós conseguimos agregar três instituições que são reconhecidamente, né, na cidade, o pessoal acaba contribuindo e está aí o sucesso, né? Eu acho que a gente com isso vai conseguir amenizar um pouco o frio, né, nosso tão rigoroso. E agradecemos também, né, ao presidente Ademar Pozobon pelo convite para nos unirmos nessa campanha. E esse é um dos intuitos da Associação Amigos do Fusca, é também, né, participar de campanhas sociais.